Olá, fazendeiros, tudo bem? Hoje no Plantão Fazenda Elite vou mostrar onde você pode conseguir o trilho. Tem muitos fazendeiros me perguntando, me mandando mensagem de onde conseguir esse trilho porque não tá para vender, não tá na lojinha. Mas antes de começar o vídeo, deixa seu like aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e compartilhe esse vídeo com outros fazendeiros para todo mundo ficar ligadinho na dica, tá? Então, esse trilho aí eu não tinha prestado atenção que tava na roda da sorte, então não gravei. Então, a primeira dica é preste atenção na roda da sorte e vê se não tem lá um trilho para você, porventura, né? Se você tiver sorte aí, ganhar. Eu ganhei esse trilho aqui na sorte, não tinha visto que ele tava na roda da sorte, então não tenho aí gravado esse vídeo, tá? Mas depois de algumas tentativas, essa fazenda aqui é minha fazenda de apoio, não é a minha fazenda principal. Na minha fazenda principal ainda não veio nenhum trilho na roda da sorte. E na minha outra fazenda de apoio veio um trilho na roda da sorte, que eu vou mostrar para vocês agora. Tá aí, ó. Essa é a minha outra fazenda de apoio e o trilho tá aí. Tá vendo? Ele tá aí. E aí você tem que prestar atenção quando você for rodar a roda da sorte, tá? Eu vou rodar aqui para ver se eu ganho mais um trilho aqui para minha outra fazenda. Tenho aí, não consegui, né? Ganhei aí um açúcar refinado. E para aumentar a minha probabilidade, eu vou gastar aqui um diamante para ter mais uma rodada. Então eu vou aqui rodar e vamos ver se eu vou ter a sorte agora de ganhar esse trilho, tá? E se você não ganhei, ganhei um milho, quase eu ganhei esse trilho. Mas se você quiser aumentar sua probabilidade, você vai gastando aí mais dois, mais três diamantes. Eu vou parar por aqui. É só para mostrar para vocês mesmo onde você pode conseguir esse trilho que tem muitos fazendeiros me perguntando. Então você tem lá a chance de ganhar na roda da sorte por enquanto, tá? Vou mostrar aqui para vocês que não tá aqui na lojinha ele, ó. Cercas e caminhos, onde ele teria que estar, só que não tá aí, tá vendo? E nem lá no principal. Então não adianta vir aqui na lojinha para comprar, porque ele não vai estar disponível, só tá disponível na roda da sorte por enquanto, tá? Então preste bastante atenção quando vier aí o caminhão da roda da sorte, fique ligadinho para ver se não tem aí o trilho. E aí, se você quiser aumentar a sua probabilidade de ganhar, você tem uma rodada grátis. Você também pode ganhar mais uma rodada aqui no passe rural, quando você atingir aí o caminho. Tem aí um benefício, uma vantagem para você ter mais uma rodada extra. Tá aí, ó. Tá faltando 46 pontos para eu alcançar essa vantagem. E lembrando que ela fica aqui na parte de cima, que só vai liberar se você comprar o passe rural, tá? Ou então você gasta aí diamante, se você tiver aí muito diamante e quiser muito esse trilho, você vai tentando até conseguir o trilho. Quando você conseguir o trilho, pare, porque é só um modelo que vem nessa rodada, então não é vantagem você ficar rodando para ter o mesmo trilho, tá? Isso se você quiser, claro, fazer um caminho grande, aí você fica aí rodando e gastando diamante, coisa que eu não indico, tá? Só fiz aquela demonstração para você ver como você pode ganhar esse trilho aí que tá todo mundo me perguntando onde conseguir. Eu vou guardar aqui ele para você ver onde ele fica armazenado. Deixa eu colocar aqui, ó. Ele vai ficar aqui na armazenados. Então tem aí um trilho de trem. Aí fica aqui na decoração, no geralzão, né? Que mostra todas as decorações que a gente tem. Tá aí. E no caminho, tá aí, ó, trilho do trem, um armazenado. E também ele fica no caminhos e cercas. Cercas e caminhos, tá aí um. Então ele não tá para venda, ele só fica armazenado aí quando você guarda ele. Eu vou colocar de volta aqui na fazenda de volta. Bom, vou ficando por aqui, fazendeiros. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa seu like, compartilha com os outros fazendeiros e se inscreva no canal para ter essas e outras dicas, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!